com este exercício de leitura, que estamos fazendo? Reconstruindo o nível peixe. Simples, sencillo, básico. Não em uma leitura aislada e desconectada de todos os procedimentos que hemos visto agora. Estas referências, ir a los sitios e entender, e estás vendo como se requiere colar, não só colar, também colocar os anotes, as referências a los costados ou a pie de página. Se ilustra com Talmud, se ilustra com Midrash. É uma bela, estamos aprendendo a reconstruir, estamos em la Tanakh. Mira, são 4 versículos do capítulo 1, os 4 primeiros, com relação à vejez de David Meller. Por que sucedeu tudo isso? Por haver-lhe cortado la orla, estás vendo? Não é la orla, é la orla del manto de Shaul Meller, é aquela parte onde estão los... Sí, imagina, ele cortou fora. Se imagina? E isto, a futuro, lhe provocou o que na Cábala se chama medida por medida. Quedou em la vejez, e isso nos falta ver no final. La vejez, vem la sulamita e todos esses detalhes para calentar. E continuando agora no nível peixe, simples, sencillo, básico, elemental, isso nos vai levar agora a Shira Shirim, o cântico de los cânticos. Mira, ele vai ter toda essa narrativa que estão vendo acá. La protagonista, la muchachita que está aqui, que é o personagem principal, se chama Sulamita. Que nadie mais é que referência a nossa Sulamita de Primeira de Reis. El capítulo, nos versículos 1 al 4, ele tem uma beleza, onde aqui vai descrever toda a beleza de la muchacha. E o nome de nossa protagonista se encontra en el capítulo 6, nel versículo 13. Então, se lo vamos a tener que dar la vuelta, vamos a encontrar aqui el 13. E trae el nombre. Regresa, o Sulamita. Está sendo el nombre de ele, ó. Regresa. Para que nos contemplemos la belleza que tú tienes. Y observa, hay la esposa, el coro de las vírgenes de Israel, la esposa, el esposo. Entonces, lo que nosotros vamos a hacer aquí es marcar, porque ella no trae la referencia. Esto de aquí lo vamos a colocar aquí. Es la Sulamita Abisag. Y lo vamos a colocar aquí al lado para referencia. Primera de Reyes, el capítulo 1, los versículos 1 al 4. E aqui ela é conhecida nesse texto, o nome que ela tem é la Suna, ou com N, aqui está com la L, Sulamita, é la mesma persona, exatamente, toda essa beleza que descreve aqui é de ela. E como se faz o jogo? Vamos a primeiramente identificar os dois nomes, estás vendo? La de Primeira de Reis é Sulamita, de Sunam. Há uma cidade chamada Sunam. A segunda, que é de Shira Shirim, é Sulamita. Isso, de uma suposta cidade chamada Sulam. E estás observando que a diferença entre elas é que a primeira tem uma N e a segunda tem uma L. Agora, passamos estes nomes ao hebreu. Sulamita e Sulamita. Vamos agora sacar as terminações para quedarnos com as raízes verbais. A raiz verbal de la primeira é Shin Nun Men, Sunan. E a raiz verbal de la segunda é Shin Lamed Men. Então, o que é o que ocorreu? Agora, vamos a colocar solamente a raiz verbal de la de Shira Shirim, que é Shin Lamed Men. Desta Shin Lamed Men vem a palavra Shalom, vem a palavra Shelen e vem a palavra Ishlomo. Então, o que ocorreu? Shira Shirim é um cântico que foi dedicado a Ishlomo. Então, eles tomam a história de Abisag, a Sulamita, e os autores lhe cambiam a letra Nun por uma Lamed para que ela haga juego com a raiz verbal do nome Ishlomo.
e sai esta beleza que temos em Shira Shirin. Leia Shira Shirin, toda a beleza, para que entendas que não foi fácil encontrar uma muchacha que tivesse toda essa hermosura. Habla de seus cabelos, os peitos, seus pés, seus dentes, seu comportamento, lo perfumada que estava, lo bela. Ela tem seus 16 anos, está imaginando? Todo isso é o nível peixe. Simples, básico, elemental. Mira, estamos em Latana. Mira quanta beleza eu necessito e aún não hemos aberto o segredo. E estamos em uma microcápsula de Kabbalah número 64. Mira que beleza está sendo. Isto é divertir-se, isto é exponer essa emoção, toda essa beleza, este Simchatora, eu tenho que levá-lo a todo o estudo da Torá, ser-lo saborear. E ao descobrir todas essas coisas, estamos fazendo um show, fazendo um malabarismo, fazendo uma apresentação, uma coisa maravilhosa, terminada a festividade de Sukkot, depois de sétimo dia, oitavo e noveno, e entregando-se ao Eterno, esta beleza. Se vale o término, estamos aprendendo a armar um buquê. Se acorda para a Shavua? Isto, mira a partir da zona com essa beleza. Migo Crápsula número 64. E depois de haver analisado esta parte simples, básica, sencilla, mira, isso que não hemos entrado em la intentona de golpe de Estado de Adonías. Isso lo puedes ver a partir del versículo 5 del capítulo 1, que é cortito, para entender toda a trama. Então, sabendo toda esta parte básica, simples, sencilla, elemental, mira, movendo-nos dentro de la Torá e descobrindo quem são os personagens, indo hasta os valores de gematria para ligar a raiz verbal e sabendo quem é esta abisag, esta tsunamita, e que ela transforma em chulamita por causa de Shlomo. Mira quanta beleza aí. Podemos entrar agora no secreto, que vai ser simples, fácil, sencillo. Nós vamos a dizer, sabe que? Mas era tão simples e tanto nos han complicado a vida para entender este elemento, não? Porque às vezes você vai no literal e se pensa que há que ter duas, três esposas e começam umas coisas que são ideias de nossa cabeça que nunca se vai corrigir. La vasija com isso são dogmas, paradigmas e arrastramos uma série de conceitos que hemos aprendido. Vai-se a saber ali onde e de quem, que agora há que fazer uma halitza, botá-los e absorver esse peixe, simples, sencillo, elemental, e a partir de ir abrir o texto. Primeiro detalhe. Davi está em sua vejez. Isso está ligando ao final dos 70 anos. Um detalhe. Não tem nada a ver com a idade física de Davi. O texto não está dizendo isso. Está dizendo a nível de alma. Estamos em El Zohar, em la Cábala. A Cábala não está preocupada com os anos de vida, 70 anos que teve Davi. Não. Não está falando de los anos de vida do corpo de David Amelech. Está falando de los anos de vida do alma de David Amelech, que já tem 70 anos. En el alma pode ter 70 anos e en el cuerpo pode estar com muchísimo mais. Há evidência disso? Por supuesto que há a evidência. Se acuerda que há dois midrashins que hablan de personagens que han donado parte de seus anos a David Amelech. Se acuerda quem foram eles? Há dois midrashins que às vezes parecem contraditórios. Por quê? Porque ou lhe donou um ou lhe donou o outro. Como é esse assunto? Vamos fazer uma saia única. Vamos unir dois midrashins contraditórios. O primeiro disse que Adão donou 70 de seus anos a David Amelech. Então, em vez que Adão vivera 1000 anos, ele viveu 930. Pero há um segundo midrash onde indica que os patriarcas também donaram anos de sua vida. Lo hizo Abraham, lo hizo Isaac. Isaac não, não hizo Isaac, foi Abraham, vamos acordar, Abraham, Jacob e Yosef HaTzadik. Creo que até temos vídeos no canal explicando esses detalhes. Imagina. Eles deram determinados
anos de suas vidas, aí valores que se hacen, todo o resultado final, os três donaram 70 de seus anos também a David Amelech. Agora, pergunta, al final e al cabo, quem lhe deu? Lo deu Adão ou lo deu os três patriarcas que são Abraão, Jacob e Yosef Yatzadik? A la verdade, os dois lhe deram. Adão lhe dá 70 anos e os três lhes dão mais 70. No final temos. Então, sim. David Amelech tinha 70 anos quando partiu deste mundo. Estes 70 anos de quem eram? De sua alma, não de seu corpo. Seu corpo tinha anos de vida. Isso é possível? Este é o Zohar HaKadosh. Isto é a Kabbalah. Isto é este show, esses malabares que se faz, essa coisa maravilhosa para romper-se a cabeça estudando. Então, estamos falando da alma de David Amelech. Estás vendo? Por isso eu necessito o básico, o simples, o sencillo. Tenho umas surpresas maravilhosas. Isto é só o início.